Olá, meus amores, boa noite, né? Acho que já é meia-noite mesmo e tá entrando no ar o jornal da meia-noite. Tô brincando com você, gente. É que é o horarinho que eu tô gostando mesmo de fazer meus vídeos e tranquilo, né? Hoje nós não vamos falar, gente, sobre a família Arthur Uraque, né? A Mames Poderosa. Porque eu não vi eles mesmos, não vi lugar nenhum, gente. Só se eu perdi alguma coisa, mas eu não vi, né? Então, eu não vou falar o que deles. Tudo que tem que falar, eu já falei, acho. Esperar cenas dos próximos capítulos, mas espero que não tenha mais, né? Que vai encerrando já, que já deu o que tinha que dar, né? Gente, mais uma coisa que eu vou comentar com vocês. É sobre o programa Criança Esperança, tá? Que eu não assisto, eu não assisti, eu não gosto da Rede Globo, né? E sou sincera, mas está sendo muito comentado durante todo o dia em todos os canais, né? De fofoca. Só dava esse Criança Esperança, né? Que foi ontem, né? Hoje é. Foi ontem, ontem, foi anteontem, acho, no domingo. Eu não sei também se foi, só sei que eu tô só ouvindo. Gente, todo mundo falando a mesma coisa. Pra quem, né, pra nova geração agora, acho que nem vai me ver também, né, que não me acompanha. Mas pra quem tem mais de 40 anos, gente, ou 40, assim, vai saber que Xuxa, Eliana, e a Angélica, né? Elas são já de uma. As apresentadoras infantis, né? Que nem tem mais hoje em dia, né? E que era muito assim, amada pelas crianças, né? Gente do céu, as crianças se apaixonavam por elas. Mas não podemos esquecer também que tem a. Gente, a Morena lá. Amara Maravilha, né? Nossa, em momento nenhum foi citado o nome da Mara Maravilha, né? Então é isso que estão comentando, gente. Estão comentando muito, porque é uma falta de respeito de verdade com a profissional que a Mara Maravilha foi, né? E ainda é, né? Mas eu posso falar com segurança, gente, porque na época, né, que a Mara era jovem, eu também era jovem. O meu filho, né, era pequeno, então ele ficava em casa e assistia a Mara. Mãe, eu, nossa, eu adoro a Mara, ele não gostava da Xuxa, nem das, não sei se as outras duas estavam também já, não sei. Mas a Xuxa ele não gostava, ele gostava da Mara. Então a Mara fazia companhia para ele, né, porque eu trabalhava. Claro que ele não ficava sozinho, né, a gente ficava com a minha mãe, mas era a companhia, né, na televisão, então é para ele era tudo. A Mara era, meu Deus do céu, como ele amava a Mara. Até hoje ele fala que gostava muito da Mara. E foi sim, sincero, de verdade, eu achei também que foi muita falta de respeito, né, com a profissional, né? Ah, vai falar agora, vão pensar, falar assim, não, mas é a Mara, nunca trabalhou na Globo. Mas a Eliana não está na Globo. Angélica também, eu acho que não, foi mandada embora, sei lá o quê. A Xuxa piorou, né? Então, eu acho que deveria sim ter tido a cortesia de chamar a Mara. Porque se estavam as três apresentadoras ali maravilhosas, que eu não acho, né? Três branquicelas lambida, poderia estar a Mara também, gente, que fez um sucesso imenso na década de 80, né? Foi maravilhoso, gente. Eu, mesmo quando chegava para trabalhar, assim, para almoçar, se dava para me dar uma olhadinha, às vezes eu dava uma olhadinha assim, sabe? Porque eu também achava muito bacana a Mara e as pessoas que ela levava no programa dela, né? E o carinho que o Silvio Santos sempre teve com ela, né? Tudo isso, gente. Eu acho tão. Achei tão deselegante também, meu Deus do céu, gente. Que falta de respeito, né, com a profissional, com a apresentadora Mara Maravilha, né?
Não sei, mas sempre foi assim, né, gente? Não vamos fazer, passar pano, né? Porque sempre foi assim. Foi Eliana, Xuxa e Angélica, as loiras, né? Daí entender o quê? Que elas não gostam de morena? Não falaram, mas sei lá. Eu vi que tinha moças morenas lá, mas não tinha nenhuma, assim, para representar, né? Porque a que tava lá é aquela Thaís Araújo, ela não é apresentadora infantil, ela é uma atriz, né? Estava com elas. Mas a Mara, sim, deveria estar, sim, lá de cabelo negro, do jeito que ela é, não precisa ser loira. Desbotada, me perdoe as loiras, gente, pelo amor de Deus, é que elas são demais, né? Elas têm uma arrogância que transpassam o limite daquelas mulheres, né? Então, sinceramente, eu também não achei legal. Achei falta de respeito com a Mara, sim. E, infelizmente, né, vai ser, é assim, foi assim, vai ser sempre assim, né? Elas se acham as donas da cocada, né? Só se acha, gente, porque se vocês pegarem muitas crianças daquela geração, que eu vou falar aqui, o meu filho, né, que hoje é um homem, vai falar, mãe, eu não gostava dessa Xuxa, do programa da Xuxa. Gostava da Mara, então era assim, aquela disputa. Tinha dia que o programa da Mara batia no programa da Xuxa, né? Era, gente, não tem, era muito bacana mesmo. Então eu acho que foi uma grande falha da Rede Globo, né? Como tem milhões de falhas ali, né? Eu não assisto, né? Estou comentando porque eu vi também as pessoas falaram, mas é uma emissora que eu não assisto, assisto nada, nenhuma emissora, mas essa piorou, né, gente? E, infelizmente, né, mais um furo de, mais um vexame, né, deixar de convidar a Mara Maravilha, né? Ela sim, representaria muito bem as apresentadoras da época, né? Que são aquelas três horrorosas lá. Me perdoe, não tô com inveja, não tô com nada, mas ali também já se foram, né, gente? A Xuxa já tá com 60ão, tem minha idade. Aquelas outras duas lá também já estão bem passadas já. A Mara também, lógico, são todas praticamente da mesma geração ali, não sei. Eu acho que a mais nova deve ser a. Ai, nem sei, são tudo quase igual. Gente, eu só achei isso, que foi um desrespeito com a Mara. Eu, como, né? Mãe do André, que era fã da Mara, né? Me senti assim, chateada. Mas com essa Rede Globo, né? Não tem o que fazer isso. Aliás, nem assisto, né? Não perco meu tempo. Muito menos de assistir Criança Esperança, porque eu nunca vejo nada, né? Antigamente, quando eu perdia o meu tempo, né? Nossa, ficava ali, que era aquele Didi, né? Que era o padrinho do Criança Esperança, então eu ficava lá, gente, eu só não ligava porque eu não tinha telefone, não tinha dinheiro, minha vontade era fazer doação, né, na época, né, mas depois de tudo que veio à tona, né, todas as mentiras, tudo que aconteceu, gente do céu, acabou pra mim, nossa, isso eu nem sabia que isso ainda existia, né, Criança Esperança. Mas do outro lado já, o Teleton, que é do Silvio Santos, eu já fiz doação, sim. Eu apoio, eu acho maravilhoso. Eu acho que tudo ali é muito, muito bacana. Apesar da Eliana, né, ser a madrinha do Teleton, né? E como disse, né, um youtuber, né? É, juntando as três, elas nunca vão ser nem os pés da Hebe Camargo, as três loiras lá. Nunca, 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 né? De verdade mesmo, gente. A Hebe Camargo, né, foi, marcou uma geração inteira, né? E como apresentadora, era uma das melhores, né? Acho que era a melhor. E nenhuma das três conseguiram, né, substituir a Hebe Camargo. Principalmente a Xuxa, né? Que, meu Deus. Com esse negócio dela ficar falando com aquela Marlene Matos, né? Pondo, jogando, tirando a sujeira que tá lá escondida atrás e pondo na mesa, é uma coisa muito chata, sabe? Ô mulher chata, ela e aquela Marlene Matos, eu não sei que tipo de relacionamento,
que elas tinham, né? Dá a impressão que elas tinham um caso de amor, sei lá. É tudo confuso, sabe, gente? Sinceramente. São coisas que, né, não dá nem para discutir, porque é assim mesmo, televisão, essas coisas é assim, né? Eles escolhem, né, o que eles querem, né? E eu fiquei assim, cheio chata. Chateada não, porque nem a Mara precisa disso, né? Ela segue, ela já foi evangélica, já saiu, adotou um filho agora, né? Tem um filhinho dela. Casou, já descasou, casou de novo, e assim, né, tá sempre na mídia também. Mas que ela é desprezada, sim, por essas três apresentadoras, Eliana, Xuxa e Angélica, né? E não deveria ser as quatro, né? O quarteto ali, porque as quatro fizeram a mesma coisa, na mesma época, né? Enfim, gente, é assim mesmo, né? Então, o meu comentário de hoje tem nada a ver, né, com o que eu faço, porque sumiram, né? E eu não vou perder de vir falar com vocês, porque eu não tenho notícias de pessoas que não hoje estão passando o dia dormindo, né? Só vou falar se estiver aparecendo. Do contrário, eu não vou perder meu vídeo, o meu canal, essas coisas, porque eles não deram notícia. O problema não é meu, né? Gente, eu tenho muita coisa para falar, de muita gente para falar. Hoje eu resolvi, né, falar com vocês sobre esse programa Criança Esperança, que de verdade eu achei que não existia mais, porque eu não assisto nenhuma televisão, né? Mas se tiver, né, quando tiver o Teleton, eu vou fazer questão de assistir, sim. Embora, né, faz muita falta a Hebe Camargo, muitas pessoas que passaram por ali no palco, né? Hoje é essa Eliana aí, que é a madrinha, né? Mas eu não acho graça nela de jeito nenhum. Você não sinta ela, gente. E é isso, gente. Não tem muito o que falar, né? Eu achei muita falta de respeito com a apresentadora Mara Maravilha, né? Se vocês aí estão me assistindo não conhecem, pergunte para a mãe, para a tia, que elas vão saber quem é, tá, gente? Ela é viva ainda, é uma mulher bonita, até tem, né, é da década de 80 lá, mas é uma mulher bonita. E essas três coisas lá, né, fazem questão de não tê-la por perto, né? E sempre foi assim, eu nunca vi nada, nem um programa, nem nada delas juntas, né? Não sei o motivo, gente. Ninguém revela o motivo. A única coisa que eu ouvi falar hoje, o dia todo, que elas têm um certo preconceito, porque a Mara é morena, né? A Mara não é aquele sangue igual delas, né? Branca, loiras, né? Então, pode até ser, gente. Vai saber, né? Como eu disse, a Thaís Araújo estava lá porque ela é atriz, ela é. Sei lá, é outra também, global, né? Misericórdia. Mas que foi uma grande falha, foi sim. Mas esperar o quê da Rede Globo, né? Eu não espero nada de bom ali. Nunca, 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 né? Há muito tempo eu deixei de assistir, graças a Deus. Nem sabia que tinha Criança Esperança. Estou sabendo hoje pelos youtubers, né? Então resolvi contar, falar para vocês. E cada um tem a sua opinião, né? Eu acho que foi sim uma grande falta de consideração e respeito com a apresentadora Mara Maravilha, que deveria estar ali, se no Criança Esperança, ter sido convidada, né, para poder estar junto com essas três aí, essas três senhoras, Xuxa, Angélica e Eliana, são as apresentadoras, né, infantis, e Mara foi uma grande apresentadora também. Então, ela ficou faltando a Mara, sim, na minha opinião, tá bom, gente? Eu não sei a opinião de vocês. Então, hoje é esse meu assunto. Hoje eu só fiz esse vídeo, gente. Hoje eu fui no dentista de manhã. Depois eu nem sei o que eu fiz. Eu acho que não fiz nada. Cheguei aqui em casa, meu neto chegou. Aí à tarde fui levar ele na futebol, não sei das quantas lá. Não é nem futebol, acho que
É outro esporte que ele faz lá na escola dele mesmo. Levei no horário de pico, né? Irritada, voltei para casa, nem saí mais. Meu marido foi buscar. Ai, Deus que me perdoe, tô sem paciência dessas coisas. Mas tá bom, foi bom o dia, graças a Deus. Não fui ver o meu irmão hoje, né? Não fui lá no hospital, não, tentar ver, não. Esperar mais um pouquinho, né? E hoje eu tenho só isso que eu tenho para falar para vocês. Acho que já falei muito, né? Porque eu falo demais. Mas, gente, é como não sou eu, né? Que estou falando. Eu tô. Não, eu estou falando e estou concordando com os youtubers. Mas não sou eu que abrangi, que peguei esse assunto, né? Eu tô concordando com eles, que a Mara, sim, foi uma injustiça, uma grande injustiça que fizeram com a Mara Maravilha de não convidá-la. E só tá lá aquelas três mulheres lá, meu Deus. Aquelas três mulheres loiras, que tanta tinta naqueles cabelos ali que eu não sei nem o que dizer mais. Tanta tinta, né? Tinta e água oxigenada. Gente, misericórdia, né? Faltou sim a Mara, e não adianta, que para mim faltou sim, tá? Se era para juntar essa geração aí, as apresentadoras, né? Antiga lá, então a Mara fez uma falta imensa. E todo a plataforma está comentando sobre isso sim, gente. E eu apoio, sim, que realmente foi uma pisada na bola feia, né? Só que eles não se importam, né? Muito menos elas, né? Talvez seja até a exigência delas, né? De não convidar a Mara, vai saber, né, gente? Então, o meu pensamento foi esse, que foi muito feio o que fizeram com a Mara Maravilha, tá? E fazer o quê, né? Com certeza ela vai no Teleton, onde ela é muito bem recebida pelo Silvio, pelas filhas do Silvio. E vai apresentar o programa Teleton, né? E eu faço questão de fazer uma doação, mesmo que seja pequena, porque eu sei que é real, que o dinheiro é usado, né? Não, vou tentar lembrar o lugar, gente. É a ACD, né? Que é o lugar, gente. Eu não conheço, mas teve uma amiga minha, né? Que ela já até falecida. Mas quando ela nasceu, o bebê dela nasceu com um probleminha, a gente mora aqui no interior de São Paulo, Jacareí. Ela ia, né, lá no Teleton, a Teleton, não, desculpa, gente, na ACD, né, que o Teleton faz esse programa para ajudar a ACD, né, e a gente sabe que é uma coisa verdadeira. O menino fez tratamento na ACD. E muitas crianças, né, são tratadas ali, até adultos, gente. O Teleton merece todo o nosso respeito, sim. Já a Criança Esperança, eu não vejo nada, porque eles não mostram nada que faz com o dinheiro. Então, é isso, gente. Hoje é isso, e amanhã vou ver se eu faço mais vídeo para vocês, para nós, né? Um beijo e até amanhã.